E aí pessoal, tudo bem com vocês? Daqui falou Pedro Style, nosso e vosso canal Style Entertainment. Estou aqui com mais um vídeo no canal bonito, agradável, maravilhoso, que todos vocês curtem muito. Por quê? Olha ele é tímido. Tá vendo? E aí pessoal, tudo bem com vocês? Daqui falou Pedro Style, nosso e vosso canal Style Entertainment. Estou aqui com mais um vídeo no canal bonito, agradável e maravilhoso, que todos vocês curtem muito. Bem, o vídeo hoje é algo diferente, nunca fiz um jogo destes no canal. E como abertura desse quadro no canal, trouxe dois convidados. Vocês vão curtir. Daqui é o vosso boy Nuno Diogo. Mas quem? Alexandre Brito, no meu de um pau. Pá! Para o jogo de hoje, mas antes de começar, deixa já o like, se inscreva no canal. Meta de 500 likes no vídeo. Vamos ter mais um jogo desse. E para o vídeo de hoje, nós temos aqui Copitos. E como vocês já devem ter imaginado, o jogo vai ser Responde ou Shot. Aqui ninguém consome bebidas alcoólicas. Então temos leite, vinagre, limão e qualquer coisa que tenha a ver com sódio. E bem, vocês já sabem, eu vou fazer as perguntas e apenas os meus convidados vão ter que responder. Calma. Duração de quantos segundos assim para responder? Epa, se você pensar muito, o Pipo também já vai saber que você não está mentindo. Você, se está bem conseguindo mais responder, se serve já. É. Aqui tem pergunta que você não vai citar nome de pessoa. Cita nome? Sim. Só respondendo com o bebê. Você respondendo bebê. Primeira pergunta. Vamos começar já com uma pergunta assim, meio leve, mas que não é leve. Você já foi barrado por alguma mulher? Se sim, quem? Eu já. Olhem na minha cara. Chefe, já tem. Nome da pessoa? Não tá vendo, me barraram, ué. Uma que você mesmo não sentiu mesmo que essa é a mulher que você lhe queria meter barro. A Erika, ela sabe quem é. Eu, na minha vida toda, sinceramente falando, eu nunca fui de procurar mulher. Eu não procuro, me encontram. Ser barrado, nunca fui barrado. Deixa eu me meter em um bem consciente que aqui não vai ter nada. É. Mas não me barraram. Não, já me barraram uma vez. Fala alto. Uma. Quem? Márcia Araújo. Márcia Araújo. Tá bom, todos responderam, então. Escaparam do veneno. Segunda pergunta. Você já foi alvo de uma fofoca bem íntima? Se já, qual foi a fofoca? Não sei, mas só sei que falam bem de mim, bem de já. Esse central, esse mangotão de mulher, esse grupo de menino. Me falam bem. Algo que você não queria que ninguém soubesse. De repente, tá circulando. E é um algo bem íntimo que não, para ninguém saber. Tá circulando. Comigo nunca aconteceu isso. É quando tranco algo mesmo, porque não vai sair, porque eu sei sempre com quem falar. Tem alguma amiga vossa que vocês não suportam por nada mesmo? Calma, que não dá pra te sair. O que me dá pra ir? Deixa eu ver se eu vi. Calma, cita o nome dela. Yeah. Cita o nome. Você não lhe gosta? Não, mas já não, não tem, gravo, mas já tive. Não gravo o número. Já tiveste? Deixa eu falar o nome dela. Era a Sueli. Quem é Sueli? A Sueli. Qual? Aquela da Sueli. Tem uma baby, mas eu não vou falar o nome dela, então. Fala o nome, chefe, fala o nome. Cadê essa menina? Tu não fala o nome, não fala nada. Já lutou com alguém por causa de mulher? Se já, qual foi a mulher? Negativo. Ou porque vou falar por causa de mulher? Eu também nunca. Nunca? Nunca na minha vida. Você se considera uma pessoa calma, barradora ou calma, mas se mexer comigo, sai fight?
calmo. Você mexeu com você e eu também sou calmo, quem me conhece sabe, sou muito calmo. Nulo. Sou mesmo pausado na minha, se tivesse a vida comigo, olha. Sexta pergunta. Já lutou com alguém da família? Se já, quem? Eu já, com a minha irmã. Eu já, com o Francis. Eu também já, eu também já. Tá bom. Eu também já. Sétima pergunta. Alguém já deu em cima da tua namorada? Se sim, qual foi a tua reação? A tua reação é o nome da tua baby, então. Não sei. Não me falam essas coisas. Mas ela barra a voz, né? Pelo que ela me mostra. Agora, se ela faz outro esquita aí, já guarda. Nunca. Nunca quê? Nunca quê? Tu sabe quando namora? Instagram, Facebook, tá na descrição. Baby, tantos te ouvir, tá solteiro. Oitava pergunta. Já sentiu que alguém mandou uma indireta pra ti no WhatsApp? Se já, quem? Já, é. Quem? Nome de uma pessoa? Giovanni Galanda. Prova mesmo esse mamo, prova, já, tá bem numa. Prova mesmo. Consentei. Tá bem numa. Entendi, né? Ai, não! Não vamos botar bem mais. Nona pergunta. Você já mandou uma indireta para uma baby, sabendo mesmo que ela viu, mas também sabes que ela não vai te responder? Nunca. Já? Indireta. Sou muito frontal. Eu já também, já mandei indireta para uma baby. Tá indo assistir o vídeo, onde tá você? Ela falou que tá assistindo. Ela tá assistindo, assistindo o meu vídeo. Nome dela, hã? Pronto. Nome dela? Não, essa aqui não é pra falar nome. É sim. É. É pra falar nome. É. É. Essa aqui não é pra falar nome. Não, fala nome. Filho. Filho é quem? É o nome dela, filho. Faz quê? É filho. O nome dela. Isso aí. Hã? O principal. Tá bom, tá bom. Décima pergunta. Se você visse uma traição de um amigo, baby dele lhe traiu. Ah, calma, baby traiu meu irmão. Yeah. Ah. É, abuso. Vamos debater nossa história. Não tens que contar, é teu irmão, é teu bro. Correto. Décima primeira pergunta. Qual é a vergonha ou mico que você já passou e nunca vai esquecer? Eu passo bem quando tenho corridas. Como sou piloto, quando venço uma corrida, tem sempre as verificações dos motores dos carros. E aí, então, não sei qual é o problema que tem comigo e tal. Arranho sempre uma forma de... Como é que eu posso dizer? De penalizar. Penalizar. Sim. Isso. Isso é vergonha para ti? É, mete em muita desvantagem, porque eles vão ver como se eu fosse, tipo, um batuteiro, tá vendo? Mas acho que me conhecem, sabe o que eu trago agora. Johnny! A luz, pedaço! Vou lhe matar, chefe! Não chama essa boca! Não fala a mesma coisa, vazou, não sei o que! O cartão acabou, o cartão outra. O cartão estava cheio, o cartão em cima estava cheio, não sei o que! Deve ter visto, deve ter que buscar outro! Se matou, não gosto de falar, se gosto de continuar, já ouvi! Tá bom, continue então, papá! Bata bem numa, quando olha só! Você fica com você, como estava, você fica assim, sai assim, já bem triste, tá? Já. Tá aparecendo? Tá aparecendo. Deixa eu mostrar pra mim. Também tá aparecendo. O aqui tá aparecendo. Passei uma vergonha, um bem gato mesmo. Tipo, chegar atrasado na escola. O chão da sala tava molhado. É, e o coiso. E o prof contava distraído. Eu lá corri pra entrar, escorreguei. Essa foi a minha vergonha. Você? Nunca. Nunca passei uma vergonha mesmo. Nenhuma vergonha mesmo. Já esqueci. Se esquecer, tens que beber. Lembrar, não bebe. Beber o veneno. Você acha que alguém tem inveja de ti? Se sim, quem e por quê? Eu não sei, eu só sei que eu sou do bar com todo mundo. Quem sente inveja de mim não. Cuda ele. Você? Eu. Foi. Alguém que sente inveja de ti? Por quê? São quatro is. Foram 4 a 3. 4 wish? Yeah, não é para o nome deles?
quando entrei na academia, yeah, em menos de 2 semanas, eu melhorei, fiquei melhor do que eles. Então eles sentiam inveja. Sentiam inveja, né? O desejo deles sempre era me bater, mas não conseguiam. Yeah. Sei, mesmo assim, você que está assistindo vídeo, para de sentir inveja do outro. Treina mesmo um boi para lhe bater. Me bate mais, próxima vez que você na academia, me bate mesmo mais para sentir mesmo como eu vou. É para eu sei mesmo que tem muita gente aí que sente inveja de mim, mas. E tem eu mesmo, sente inveja, mete dislike em todos os meus vídeos mesmo. Eu sou. O mais agradável é que eu sou um dislike. Boa de gosto, um dislike, eu sempre vejo mesmo na estrada, mas não vou falar teu nome. Para de dar fama aqui no meu vídeo, posso não falar não, porque apareceu no meu vídeo por causa do teu nome. Não vou dar fama. Foi! Ah, seus invejosos, vê que mete dislike no meu vídeo, não te gosto mesmo. Calma! É para uma pergunta assim, mais ou menos boa, boa para muitos e má para alguns, mas. Como os convidados são pessoas sinceras, gostam de falar a verdade, então você que é amigo dos meus convidados se preocupa porque essa pergunta vos mete assim como? Que nem não sei, mas epá. Vamos para a pergunta. Se você tem um amigo que já lhe traíram, eu só quero saber o nome desse amigo e o nome da baby que lhe traiu. Não, pode ver uma aqui. Não, mete no copo. Mete no copo, Bebe mesmo tudo. É, pô, galera, faz mal mesmo na barriga esse mão, mas é pra próxima. Tá bom. Mas che. Você que é amigo do Nuno. Ah. Não, é muito amigo, sabe quem são? Ah, é, tua baby aí não tá fofo, quando não quer falar, tua baby aí não tá fofo. Então fala então o nome do teu amigo. Negativo. Essa cara feia, cara de arrogante. Eu? Ah, o quê? Um teu amigo mesmo que já lhe traiu. Nome dele. Seja sincero, dos amigos. Se lhe traíram mesmo. Amigo, amigo? Sim. Pedro Style Entertainment. Eu? Já me traíram. Também que já me traíram mesmo. Não é mentira, mentira. Mas tem, né? Já, yeah, não sei o nome dele. Esqueci o nome do teu amigo. Yeah. Então é teu amigo. É um conhecido também. Um conhecido? Já. Yeah. Epá, eu sinceramente, eu não tenho amigos que já lhes traíram. E se já lhes traíram, uns amigos da baby dele, pra saber, eles não me contam. Já lhes traíram ou não, epá. Fica muito. Mas é pra ver. Desculpa por não te falar, mas traiam na tua baby, tá complicado. Me traíram na baby. É bué. E como os meus convidados sabiam, mas é algo surpresa, no final do vídeo tem que surgir o shot de todos. Por quê? Todos vão ter que beber. É a regra do jogo. Esse era o segredo que ninguém. Ele tá falando, tá fazendo uma comida. Só que não tá fofo. E pessoal, esse é o vídeo que eu tenho gostado. Está Entertainment. Essa está aí. Alexandre Pá. Brito no building. Pá. Nuno Diogo. Mas que? Mas calma. Fala em empreendedorismo. Falei bem. Empreendedorismo. Não vou falar se teu style, qualquer coisa ali. 1, 2, 3. Style Entertainment. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Deixa um like, partilha muito, meta de 500 likes. Vou trazer mais um vídeo desses, numa bonito. Vocês curtem muito. Pedro Style, Style Entertainment, 3Rs, é quem vai merda. Foi. Nos sigam no Instagram, n.diogo182, já? Tamo junto. Link tá na descrição. Deixa então passar hoje. Passar assim a dançar. Essa é a dança.